Hiya, Pinky. I'll bet you forgot your ex-roommate and army buddy, Loudmouth Louie. But I'll never forget you, old pal, especially that day you joined the service. Remember when you had that job with the railroad? You had a lot of big plans. Boy, that didn't last long. A little sunshine into your life when I offered you my apartment until you got straightened out. Besides, I was temporarily leaving town anyway. I guess that wasn't one of your better days. Nothing seemed to go smoothly. I have forgiven you for ruining my toothbrush, and also for taking the last morsel of food left in the refrigerator. Got yourself in a mess the night you came home late and accidentally got into the neighbor's apartment. What a laugh. Then when you went into business for yourself, super speedy messenger service, you called it.
gotta close now. So best regards from your buddy, Loudmouth Louie. P.S. By the way, pal, did you ever deliver that package? Olá, tudo bem? Eu espero que sim, seja muito bem-vindo. Eu já quero agradecer pelo seu tempo e pela sua atenção. O que eu tenho para te mostrar nesse vídeo pode mudar a sua vida, como mudou a minha e de várias outras pessoas. Prazer, eu me chamo Leonardo, eu sou empreendedor digital há mais de 3 anos. E o que eu faço? Eu vendo produtos digitais e ganho comissões. Graças à internet eu conquistei independência financeira. Tem uma pergunta que eu recebo diariamente, que é: Leonardo, dá para ganhar dinheiro na internet? Sim, é possível ganhar dinheiro na internet. E neste vídeo eu vou mostrar para vocês o meu histórico de saques. Vou mostrar para vocês o meu resultado, quanto eu já ganhei na internet. Então, acompanhe esse vídeo. Vamos lá para a tela do meu computador. Bom, estamos aqui no site do Hotmart, que é a plataforma onde eu trabalho, onde eu pego os produtos para divulgar. E para fazer o cadastro é totalmente gratuito, você não paga nada. Você só precisa aprender a divulgar. Como vocês estão vendo aqui, eu estou tendo uma média de ganhos por mês, total de receita de R$13.381, e uma média por dia de R$450 por dia ganhando de comissões. Vou entrar aqui na minha conta, no saldo, no histórico de saques. Como vocês podem ver, ó, hoje é dia 13/7. Eu fiz um saque no dia 10/7 e foi efetivado no dia 12/7, de R$6.000. No mês passado, dia 22/6, eu fiz um saque de R$9.150. No dia 1/6, que é no mesmo mês, eu fiz um saque de R$12.560. Praticamente, esses 3 meses já me renderam R$26.000 em comissões. E aí, quer aprender a ganhar dinheiro na internet como eu? Para isso, você vai precisar de conhecimento e instruções. O curso Afiliado Orgânico vai te ensinar passo a passo para trabalhar na internet. Você irá aprender técnicas de venda para ganhar dinheiro com seu Facebook, Instagram e até mesmo no YouTube, como eu faço. Então, se você deseja mesmo ganhar dinheiro na internet, clique no link Afiliado Orgânico que está na descrição.